det er samme der skete. Vamos lá? Se você dirigir, eu ficar aqui, que o nosso pé é menor aqui. Né? Então, então. Você que manda. Eu dirigi, pra mim é lucro. Tem com ciúme dos anão? Não, não, não pode não, põe ele em cima não. Muito pesado. Pode não, pode não. Não, amor, não pode não. Amor, não pode usar, não pode pôr aí não. Ah, tá tirando os negócios.